A lenda do cólera. Como é belo o país dos sonhos, com suas misteriosas cidades, povoadas de fadas e silfos radiantes. Quantas vezes, em minhas noites felizes, tendo-me recolhido com a lembrança de um meigo sorriso, percorri com os pés em uma nuvem essas estranhas imensidades que patenteavam a meus olhos o sol enganador. Ora, eram luxuriantes campinas, bosques de magnólias e verdes tapetes de musgo, cavernas profundas, leitos de rosas desfolhadas, canções e suspiros. Ora, báquegos folguedos e burlescas folias, céus rubros, árvores azuis, abóbadas de cristal e ardantes oceanos de opala, e eu prostava-me em presença desse gigante desconhecido. As flores extasiavam-se em amorosos delírios, e os pássaros, salpicados de pérolas, balouçavam-se com celestes harmonias. Vi em um país deslumbrante de luzes, sublimes palácios, cujos pórticos eram arco-íris. Vi templos vivos, formados de mulheres nuas, em pé, deitadas, direitas, curvadas, abraçadas, formando mágicas colunatas e arcos que se riam. De repente, sob um céu de cobre, elevavam-se Alpes ameaçadores, contendo, em suas vertentes de granito, terríveis potências. O esqueleto da terra rangia, horrivelmente, entre rugidos dos elementos desencadeados, blasfêmias e ranger de dentes. Abismavam-se o mundo em um mar de betume, de enxofre, de gelo e obscuridade. Julga quem não existe nesses mundos, por onde tantas vezes passeia nossa alma. Não são os sonhos, aspirações a uma região etérea, de que ainda nos resta a lembrança. Responda-me, planetas desconhecidos, estrelas brilhantes, que enfeitam cada noite o céu, como se fosses um toucado de baile, nuvens brancas que flutuam de um ao outro hemisfério. Respondam-me, e se não for assim, serei um louco, como algumas vezes me chamam. Mas quem sabe, talvez seja a loucura uma muito poderosa aspiração da alma, em que ela, retida apenas por um fio e já prestes a voar, vai abandonando a metade brutal do homem, o corpo, que se deve extinguir-se pouco a pouco. Seja o que for, conta-se que, em consequência de um cataclismo, um desconhecido caiu um dia em uma planície da Arábia pétrea. Nunca um filho do homem foi mais alvo e mais belo. Seu olhar era tão brilhante como um raio do sol. Uma moça, filha do país, apaixonou-se loucamente, e a seus pés, arrebatada em êxtase, passava ela seus dias a contemplá-lo, e ele, com seus olhos de chama, queimou-lhe a vista, e a pobre, cega, conservava os olhos mortos sempre fixos nas pupilas diamantinas do gênio. Ele aspirava-lhe a vida, como o sol aspira o nevoeiro. Ela, em breve, morreu. O gênio, desesperado, percorreu toda a terra, sem achar outra mulher que lhe agradasse. Semeava a morte por onde passava. Seu olhar fulminava os homens e murchara as plantas. Muitos soberanos mandaram exércitos inteiros para o destruir. Mas logo que ele olhava, em derredor de si, caíam uns soldados, como a erva sob o gume da foice. Continuou assim as suas peregrinações vagabundas, e continua ainda. Chamam-no de cólera. Talvez você tenha visto, de noite, um jovem alto, pálido e magro, eternamente envolvido em um largo manto, desgraçado daquele a quem ele contemplou em um só instante, porque é fulminado pela morte. O homem ignora sempre, como um só olhar, seu pôde envenenar-lhe o germen da vida. É um erro ter-se dado o nome de cólera
Há uma moléstia que nunca existiu. Talvez que em outro planeta fôssemos também dotados de alguma propriedade singular. Não há enfermidade que há um tempo não nos torne amarelos, verdes, azuis, cores essas tão agradáveis à vista.